Autoridade local serviço a muito com o Ministério Saúde, onde prevene moras dengue e harilaram. Cerca de 11 meses, a minha todos os saúdes, para realizar o limpeza. A minha conta, a minha supoalo, e o grito igualo, que estava supoar, que era supoar de dedê, supoar de onde, e você está ali a trecho. A minha conta, o saúde, não é capaz, todo o trabalho, está até cada tempo longo, tem que morda a trabalho, tem que morda a trabalho, tem que ter a civilização. Nós é uma raiz do outro, mas que foi a civilização. É uma matéria de falar de civilização, está nessa, mas agora nós temos saúde, temos saúde de falar de dieta, mas não tem que olhar todo. Mas a minha conta, aplica uma coisa ali, a cara limpeza, ali da minha lara. Agora, hoje em segunda, bato desde a quarta, sempre com uma gradual. Se minha, agora, enquanto eu leio, chegaram a limpeza agora. Sempre está com sábado. Estava para com a cara muito sábado, estava sábado, né, completando o segundo. Sempre está todo o serviço, né, para tudo a limpeza geral, digamos.